Xin chào các bạn, tôi tên là Lan. Hôm nay tôi đến Việt Nam ở khu du lịch sinh thái Thái Yasmin Farm ở Thái Nguyên. Bây giờ tôi sẽ em mua vé và bao đi. Bây giờ tôi đã vào bên trong, bên tên trái có hồ nước, bên tên phải có khách sạn, hotel. Bây giờ tôi sẽ đi tiếp ở bên trong. Olha só esta banheira. Geralmente nós temos essas banheiras nos lugares mais privados, né? Por exemplo, em spas. Mas como podem ver, todos os objetos aqui são feitos de madeira e de barro. Uhum, devo perceber isso, feito de barro. Temos aqui esse armário incrível. Ah, aqui dentro tem algumas coisas. Uhum. Tem algumas almofadas. Algumas coisas que você vai precisar quando chegar aqui.
uma cama muito confortável, tipo, bem confortável, e você pode vir aqui, dormir. Esse quarto é de casal, como vocês podem ver, é uma cama incrível, super linda. Onde é que está esse hotel? Esse hotel está no Vietnã, mais especificamente na cidade de Thái Nguyên. Chama-se Yasmin Farm. E para você que é turista, que quer curtir, é só vir para cá. Uau! Tem uma vista incrível. Você abre as cortinas e você só vê flores incríveis. Todo tipo de cor de flores você vê aqui. Umas flores extremamente maravilhosas, incríveis.